Mudanças na Previdência. Desde o dia 17 de junho estão valendo novas regras para quem quer se aposentar. Agora, a soma do tempo de contribuição com o INSS e a idade do trabalhador deve ser 85 para mulheres e 95 para os homens. Mas não houve mudanças no tempo mínimo de contribuição. Para receber a aposentadoria integral, as mulheres devem contribuir no mínimo por 30 anos e os homens por 35. Essas mudanças beneficiam o conjunto de trabalhadores e garante que no futuro seus filhos e netos também tenham garantidas suas aposentadorias. E desde o dia 30 de abril, o governo federal criou o Fórum de Debates com Trabalhadores, Aposentados, Pensionistas e Empregadores para que o tema seja debatido e aperfeiçoado, já que é de vital importância para o futuro do país. A informação de que você precisa. NBR, a TV do Governo Federal.